vem o Walter. Perna direita, cruzamento para a área. Colocou para a área, o zagueiro empurrou para a rede, gol contra do jogador da equipe do Cerro. Aberto para Carlos Beira-Rio em Porto Alegre. Olha o Walter. E Banhas empurrou essa bola contra o próprio gol. Internacional finalmente na frente no estádio Beira-Rio. Alessandro passou, cruzamento para a área, Walter ajeitou com o peito, soltou o goleiro, fez gol! Esquerda, Walter com o peito de novo, ajeitou, o chute pro gol, soltou o Frascarelli, Alessandro chegou para colocar a rede, 2 para o Internacional, 0 para o Cerro, Juliano bateu bem na bola, e o Maurício Saraiva falar, no goleiro solta, Frascarelli soltou.